Vamos fazer assim. De língua? Não, sem língua, pelo amor de Deus. Você cuida de mim, não desista. Aí eu beijei ele, do nada. Aí ele falou... Aí ele deixou, né? Eu falei, mano, tu é gay, tu deixou eu te beijar, né? Tá. Peraí. O cara do Multishow, a direção é muito escrota. Ele fala assim, de novo. Não precisava, mas ele quer de novo. Sabe É por ao quê? vivo, não precisava. Você não pagou pra isso. Por que de novo? Porque parece que a câmera não pegou. Mentira. De novo. Vai. Abre a boca, pô. Ok, eu vou assim agora. Então aqui fecha na boca pra dar aquele velho hashtag. Vai. Eu espero muito que minha avó não esteja assistindo. Tá assistindo sim. Que a gente vai mandar o link Só pra vai ela. Peraí. Tem que ter trilha sonora. Não, Peraí. você beijou outra vez. Vai. Vai. Esse assim, Eu não sei da seguinte. Então vem de... Mano, acho que o moleque era gay mesmo, na moral.